aiuta mi a dirà casto mare Mariello vivi per t'abbracciar vicino a mare. Pronto, alguns filhos, alguns netos, alguns bisnetos, dois alunos. Dizem que eu esquindi, mas não é verdade, né? Nossa, vocês são fãs. Tá toda a tribo aí. Reproduzir aquela coisa. Alguma coisa inteligente. Escreve, Timão. Vai passar fechado. Você vai na minha casa, meu Vicente? E foi muito bonitinho. Meu amor. E deu certo. Não dá pra explicar. Sérgio, tá lá com uma viagem. Nós nos conhecemos na esquina do Jockey Club, numa noite de carnaval. Dali fomos para o Lido, que era lugar de noite dançante de carnaval, aquela cidade, dançar por lá, tudo isso. Mas e a história do namoro, do noivado? Isso não tem história, né? As coisas não têm história, aconteceram. Adorava contar a história. Eu também gosto de contar a história. Eu acho que eu também me perco nas histórias. Porque eu começava a contar um assunto, aí virava numa esquina, outra coisa lembrava a outra. E tinha gente que entendia isso, tinha gente que ficava completamente perdido. Alguns alunos dele adoravam essa história. E outros ficavam meio assim, aquela falta de objetividade total e flagrante, né? Ele ia dar aula assim também, completamente desligado. A primeira vez que eu pisei numa boate foi quando mamãe foi passar uns dias no Rio e nos deixou lá em casa. Então, babá, papai e tal. E o Vinícius chegou e ligou para o papai e disse, olha, nós estamos aqui no Cave, que era um lugar muito badalado de São Paulo naquele tempo. Aí disse assim, por que você não vem aqui? Já está todo mundo. Papai não resistiu. Ele me levou para lá. Aí o Vinícius achou uma gracinha. Eu consegui, em três tempos, estar na frente do microfone, cantar com um playback que tinha as músicas do Orfeu, que eu conhecia muito bem. Aí o pessoal começou a levar a sério, né? Aí apagaram suas luzes, botaram uma luz na minha cara, e eu tive assim, é isso ser cantora. Acho que é aí que eu descobri como era bom esse negócio de cantar. E mesmo se apresentar, não tinha combinado o tom, não tinha combinado nada, mas a coisa rolou. E papai ficou assim, ufano, né? Achou o máximo. Naquele amor infeliz, tudo que eu tinha pra dar, você não quis. Pô, Paulinho, você podia arrumar um tom mais fácil. Pô, mas vamos ver, eu aprendo a música, vai, faz mais uma vez. Isso. Não. Vê se fica bom. Eu acho que é por aí. Como outras vezes eu fiz. Papai disse que a primeira vez que ele. Que eu me manifestava mesmo foi quando ele cantava aquela música do Braguinha, Torados em Madrid. Eu conheci uma espanhola que pegava o toro, unha. O papai fazia um negócio qualquer apavorante
Mas eu acho que eu devia ficar muito assustada e dizer que eu achava uma graça, que eu me manifestava muito. Lembro também de uma discussão lá se o samba mais antigo era mesmo pelo telefone. Aí papai contava: não, eu conheci Donga, eu conheci esse pessoal todo. Aí alguém, tio Jaime, lembrava de Pé de Anjo. Oi, Pé de Anjo, Pé de Anjo, és pecador, és pecador. Tens um pé tão grande que és capaz de esmagar Nosso Senhor, uma coisa por aí. E muita música de carnaval. Aí mamãe cantava aquelas mais de... Era tudo assim, mulher que levava porrada, mulher de malandro mesmo, né? Amor é o do malandro, ai meu Deus, amar como ele eu nunca vi. Se ele te bate, é porque gosta de ti. Pois bater em quem não se gosta, eu nunca vi. Eu acho que a boemia rolava lá em casa mesmo, né? Acho que mamãe teve essa coisa de sacar que papai era um tremendo boêmio. Eu acho que talvez antes de eu nascer, mas eles tiveram um período muito pouco, muito curto de boemia lá fora, porque mamãe é muito católica, disparou até filho, nós somos 7. E então a boemia se transferiu lá para casa. Aliás, até hoje, acho que o som que mais me botaria para dormir tranquila é o barulho da máquina de escrever, aquela antiga, né, que fazia aquele barulhinho. Eu costumava dormir com esse barulho. Eu sentia, às vezes, assim, quando o papai estava escrevendo, quando ele estava procurando uma ideia. Então, como um músico procura uma corda, ele plém, plém, tá aquela... Tantão, tantão, tantão. Aí vem a ideia, ele... Aí o papai encontrou ali a ideia. Você não quis. Você não quis. Juliana, Juliana. Delícia. Toma uísque muito bem. Aí, Sérgio, quando escrevia, ficava possuído, como se tivesse uma febre, sabe? Queria ouvir, não queria... Mas isso tudo sentado na poltrona dele. Ia escrevendo, e quando já tinha poucas páginas, ia para a máquina e copiava a máquina. Quando eu prestava, ia rasgando, jogando no chão, eu rasgando, jogando no chão. Aí o chão ficava aquele mar de papel amarrotado. Né? E quando já tinha assim, um bom número de páginas, passava a máquina. Aí eu olhava, começava a corrigir tudo, copiava de novo. Eu já era muito exigente consigo mesma. E assim, aos poucos, é que dava o livro por pronto. Depois de muito papel escrito à mão e rasgado, depois de muito papel passado à máquina e rasgado, aí dava por pronto e mandava para o editor. Irene! Vamos lá, vamos embora, que eu já tô com o saco cheio de dar aula. Vamos lá, vai lá. O meu terno já virou estopa. Eu nem sei mais com que roupa que eu vou pro samba que você me convidou. Com que roupa que eu vou pro samba que você me convidou. O escritório de papai, ao contrário, era uma bagunça danada. E os livros não ficavam só no escritório, foram aumentando, foram indo para os corredores. Isso eu estou lembrando da última casa que a gente morou, na rua Buri. Papai não queria que ninguém mexesse nos livros. A vida de papai, a maior parte do dia, talvez depois que ele se aposentou, ele passava no escritório. Escritório mais lendo, eu lembro dele, mais lendo do que escrevendo, né? Mas também escrevendo. E mesmo antes de se aposentar também, de noite, o normal era ele lá no escritório, sozinho, onde a gente tinha um acesso meio restrito, é claro, com exceção da Bahia, que era filha queridinha dele, essa tinha livre entrada. Eu lembro de um colega, uma vez, que passou lá em casa, noite de 24 de dezembro, noite de Natal, viu o papai no escritório e disse:
O Serginho, até na noite de Natal, ele fica lendo livro. Era isso mesmo, o que ele gostava. Era aquele negócio de ler por prazer, de trabalhar por prazer. Coisa, né, que é rara, eu acho. Né? Poucas pessoas conseguem ter prazer no trabalho como o papai. Quando eu entrei na faculdade de economia, aos poucos, depois de formado, o papai foi me dando alguns livros de economia que ele tem. Né? Então, eu mostrei. Aqui, por exemplo, isso é livro que eu usei muito, por exemplo, num trabalho recente, a história History of Economic Analysis, de Schumpeter. E está aqui também o livro do Keynes e do Diller, que é sobre a obra do Keynes. E a gente nunca sabia direito quando o papai estava sério ou quando ele estava brincando. Então, às vezes, ele estava sério, zangado com a gente, zangando com a gente, e a gente pensava que ele estava brincando, e aí ele se estourava mais. Né? Aí ele dava uma bronca maior. Irene, João! Oi? João Balalão, cabeça de pão, com muitas lembranças de seu avôzão. Sérgio, 9 de setembro de 1978. Então, esse é o... Lembro, ganhei do meu avô. Estou vendo aqui, faz muito tempo que eu não revia ele. Tinha um mês de idade, 9 de setembro de 78, sou de 19 de agosto de 78. Para a Tereza, que é a minha 13ª edição, este livro que também é 13ª edição, Sérgio Papiotto, com dois P's e Y. Esse aqui é o Raízes do Brasil, que Papiotto me deu em... Ah, não, tá, não tem a data, mas deve ter sido em 80, que foi quando eu nasci. Da cena eu lembro. Papiotto e papai estavam na sala, lá da Rua Buri. Ele devia estar naquela poltrona de couro grandona dele. E aí eu cheguei da escola e dei um beijo na boca dele. E aí ele saiu correndo, gritando pela casa toda. Ela me deu um beijo na boca. É, esse aqui é, é o Raízes do Brasil, que o Sérgio escreveu a dedicatória para mim. Porque ele fez uma dedicatória para cada neto. E quando ele escreveu para mim, minha mãe ainda estava grávida, então ele escreveu para o meu 14º neto ou neta. E dizem que foi a última coisa que ele escreveu antes de morrer. Foram 4 dias antes dele morrer, a letra está trêmula. Eu estava falando desse contraste entre papai zangado e papai brincalhão. Agora, quando eu falo que papai zangado, nem sempre era por motivos assim nobres de trabalho, dele sentir que a gente está atrapalhando o trabalho dele. Não. Às vezes era por coisa infantil, né? Eu lembro um pouco depois da gente voltar, eu vim morar em São Paulo, de uma vez. Naquela época tinha Campeonato Brasileiro de Seleções, né? E eu acho que os paulistas tinham ganho um jogo dos cariocas e veio a molecada toda da vizinhança encher o nosso saco porque a gente era carioca, né? Então a gente respondendo lá da janela, xingando eles xingando a gente, sua mãe não sei o quê, eles lá. Aí papai veio pra sair e começou a gritar com a gente, puto da vida, né? Com a gente porque a gente tá falando mal de paulista, a gente tá defendendo os caras. E papai, que não entendia nada de futebol, aí defendendo a molecada contra a gente, né? O negócio de brincar, ele fez parte da vida dele até o fim, né? Dessa mistura do lado sério com o lado brincalhão, né? Tinha um pessoal, Miúcha, com os amigos, tocando música lá embaixo, e ele, sem saber como se introduzir na turma, ele pegou aquele negócio de chamar boi e entrou assoprando o instrumento lá na sala e se introduziu com a turma dessa forma, né? Eu lembro uma vez que papai começou a contar uma história. E aí mamãe corrigiu: Sérgio, você está exagerando muito. O negócio não foi bem assim, foi de outro jeito. Ele vira para a mãe: mas, Mary, se eu não exagerar um pouco, a história fica sem graça. Nos últimos dias, últimas semanas de vida dele, que ele perdeu, às vezes, um pouco da lucidez, mas não inteiramente, né?
raramente ele descia sozinho a escada lá para baixo. Mas parece que uns dois dias antes dele morrer, isso me contaram, né? Não? Ele desceu sozinho, chegou lá embaixo, gritou, Vitória! Dois dias depois ele morreu. E já tá muito mal, né? A última coisa que ele escreveu, acho que é... Irene mostrou o livro, a dedicatória para papai. Papai morreu dia 24. Dia 20 foi meu aniversário, né? A gente sabia que a mãe dela estava esperando a Irene. E até quando, uma vez que minha mãe me ligou, de que papai tinha voltado do médico, o médico não deu muitas esperanças, né, com uma notícia chata, ainda falei, mas então fala para ele uma notícia boa, né, que ele vai... Não, que... Porra, depois de dar uma aula, de ficar enchendo o saco dos alunos... Tem que vir... Zeca, pô, tem que tomar uma caipirinha. Não, Zeca é sobrinho. Zeca é outro lugar. Não, eu corrigi, dei prova, dei zero pra todo mundo. Hoje eu tô... Assim, preciso tomar uma... Pô, Nelson. Bahia, o Zeca disse que na Unicamp também... Na biblioteca de papai que está lá, os alunos todos falam que de noite aparece um fantasma, acende uma luz, fica lendo lá os livros e tal. Porra. Foi depois. O fantasma, filmaram? Aonde eu tenho? Sentimental. Aqui foi nossa primeira casa depois de casada. Esse primeiro andar tinha a sala, o quarto na janela, aqui uma sacada, onde a gente, quando Milcha nasceu, era o lugar do berço dela. Eu me lembro Vinícius vir nos visitar, sentar aí olhando aquela criança, achando aquilo uma coisa linda. Você acha querendo falar, querendo conversar, né? Mas aí foi muito bom a nossa vida, muito gostosa. Muitos amigos, começaram a vir, o apartamento ficou tudo novinho, bonito e tal. Moramos aí um ano. A rua era diferente, porque não tinha esses prédios todos, tinha umas casinhas baixas. E a gente abria direto, avistava direto o mar. Foi bacana. Agradeço a Deus. Saiu direito? É. Saiu! Puxa, esse prédio, gostei daqui. Eu era mocinha. Três filhos, o Celso trabalhou muito aqui. Foi um bom pedaço da nossa vida. Era paulista, meu avô pernambucano, o meu bisavô mineiro, meu tataravô baiano, meu maestro soberano foi Antônio Brasileiro. Isso, o escritório, o mundo dele, onde entrava às vezes aqueles livros cobrindo as paredes todas, fechando as janelas para sempre, né? E aqueles livros que para mim eram um mistério. O que me chamava mais a atenção era uma coleção grande, de capa escura, livros grossos, que eu lia assim, sermões de Padre Antônio Vieira. Eu não entendia que papai, que não gostava de igreja, que tanto sermão ele lia, assim, sermões. Eram uns 20 volumes dos sermões do Padre Vieira. Eu vejo meu pai chegando em casa, descendo ali a Roburi, e descendo, andando, e eu ficar surpreso de ele andar, em primeiro lugar. E depois de ele andar rápido, ele ser ágil, assim, descendo aquela ladeira e tal. Pois é muito isso, o jantar, todo mundo sentado, e a minha mãe, Sérgio, sempre, Sérgio, que ele demorava
para descer para jantar, porque ele estava lá com as voltas com o trabalho, escrevendo ou lendo. Nunca ouvi meu pai mencionar os livros, coisas que ele estivesse escrevendo. Ele falava muito de literatura, de coisas que ele lia, de literatura que ia de Tolstói a Luluzinha. Tudo que ele estivesse lendo, ou porque ele estivesse lendo naquele momento, ou que ele tivesse lido, que batia na cabeça dele, de repente vinha um verso de Apolinaire, sem mais nem menos, ele chegava, falava nisso o tempo todo, falando muito da literatura dos outros. Do que ele escrevia, não se falava. Até em dedicatórios de livros dele, assim, para os filhos, para as minhas filhas, para as netas e tal, sempre uma coisa assim, não lê esse livro chato, não, isso não é para ler e tal. Uma vez, já bem adiante, já 30 anos, uma coisa assim, fui ler Raízes do Brasil. Demorei para... E aí eu falei para ele, papai, eu estou lendo Raízes do Brasil. Ele falou, não leia, não. Lê Visão do Paraíso, que é muito melhor. Essa lembrança minha de Rua Doc Lobas, primeira lembrança de São Paulo, está misturada com certo medo mesmo do meu pai. Eu tinha medo, porque... Quer dizer, por isso também eu me lembro mais da rua, do futebol de rua que a gente jogava ali na Doc Lobo, naquela ruazinha Taiarana, aquela de terra e tal, aquela coisa. E chegar em casa, às vezes você chegava em casa no embalo da rua e gritando, e como se estivesse jogando bola ainda, e de repente, papai, que era de rara, ele não era de dar bronca, não, mas de vez em quando ele explodia, né? Aí descia daquele escritório e descia aquelas escadas e você sabia que vinha, que o tempo ia fechar. Papai não gostava muito de criança, não. Ele gostava, acho, das meninas, gostava da beleza das meninas e, vamos dizer, da inteligência dos filhos. Criança, ele não dava muita importância, não achava muita graça em filho pequeno. Então, é claro que quando ele percebeu algum sinal de inteligência no filho, ele tinha mais interesse em que a gente entrasse, chegasse ao escritório e tal. Quer dizer, eu comecei a ter acesso ao escritório do meu pai depois dos meus 20 anos. Antes disso, não chegava perto. Passava de longe, às vezes via aquela pessoa com os óculos na testa e ia embora. Eu lembro da expectativa da gente em relação à Itália, porque ele foi antes para a Itália. Então ele mandava notícias. E chegavam notícias pra gente, assim, da casa onde a gente ia morar. Era uma casa formidável, com elevador. Morar numa casa, não era um prédio, uma casa com elevador caseiro, elevador particular. A gente achava isso o máximo, uma casa com um jardim, um elevador, não sei o quê. E a gente chegando lá, e aquele... A gente chegou já de noite, era frio, estava esquisito, estava escuro, não tinha aquecimento. Por algum motivo não estava ligado o aquecimento, e a gente chegou e a mamãe estava enfurecida. Eu não sei o que aconteceu, que ela olhou e não estava bom aquele negócio. E o elevador era um monta-carga de comida, porque a cozinha ficava no embaixo do térreo e a sala de jantar era em cima, então tinha um monta-carga que às vezes despencava. E aí tinha empregada italiana naquele tempo, aí caía com tudo, e a empregada chorava, oh, mio, la pasta è caduta, o almoço todo, o jantar, ia embora. Porque lá tudo que é apartamento, que é prédio de apartamento, chama-se palácio. Então a gente achando que ia morar num palácio, com elevador particular, etc. Então, isso. E o papai, com uma professora italiana que eu achava linda, que eu acho que a mamãe tinha um pouquinho de ciúmes. Na Europa, eu comecei a ver meu pai fora de casa, como não via em São Paulo. E meu pai ao ar livre é uma lembrança da Europa. Uma imagem do meu pai assim, mais arejada, mais saudável, é essa imagem desses 2 anos de Europa. Eu acho que eu comecei a escrever para... Era meu passe para ser admitido no escritório. Então eu comecei a escrever umas coisas e tal, e ele... Eu entregava lá, saía, ficava morrendo de medo e tal, e ele lia a série, botava os óculos na testa, lia, depois me chamava e fazia... você tem que ler mais, isso aqui, tudo, cara, tem uma coisa aqui muito boa, fazia observação para não me desanimar.
e ao mesmo tempo você podia ler isso, podia ler aquilo, dava umas dicas. E então tinha, já era uma grande dica aquele cenário, aquela biblioteca toda dele. Eu com ele tive esse contato quase profissional, né? Ele já, bem mais adiante, um dia ele me deu um livro que eu entendi assim, como se ele quisesse passar um bastão, que é um livro que eu tenho até hoje, que é um dicionário analógico de ideias afins, né? Que é um livro até delicioso de ler, você pega uma viagem, né, pelas palavras, que ele usou o inteiro, que ele me deu, já estava bastante caído, e hoje, se não manusear com cuidado, ele desmancha nas mãos, né? Aquele rio gostoso mesmo era a convivência com os amigos. Já falei muitos deles, né? E são amigos que eram amigos mesmo, que a gente conservou eles pela vida fora. Na Rua Buri tinha o Vinícius lá, e o Vinícius trazia a patota dele. Lembro muito Vinícius lá com tempo da começo da Bossa Nova, ele com Baden, a Laís de Costa, e aí aparecia, de repente as pessoas assim, virou continuou, acontecimento. Né? Você veio pro Rio, ele continuou indo muito. Ia com a turma lá para casa, papai, eu acho que até se aproximou mais de papai. Pois nesse período da Rua Buri, né? Eu tenho impressão. Ia com uma certa frequência. Inclusive, depois que ele morreu, ele continuou frequentando, né? Vinícius? Sim. Uma história célebre, né? Que eles tinham combinado um com o outro, papai e mãe, mesmo, não sei quem tinha mais medo de morrer. Combinaram. Quem morresse tinha que aparecer pro outro para contar como é que era. Lembra desse lance? E o Vinícius apareceu. É. Com o chapéu, eles trocavam o chapéu também, né? Atrás da porta de vidro. Mas o papai arrasado, né? Às vezes eu apareci, ele lembrou. Aí, Vinícius, diversa, conta que foi. E aí, como é que o Vinícius fez assim, né? E sumiu. E gostava de fofocar, né? Papai ficava provocando o Vinícius para lembrar a história de ex-mulher, essas coisas todas. Papai gostava de arrancar a fofoca do Vinícius. E o Vinícius era um prato cheio. E eu bebendo. Papai gostava de fofoca. Papai gostava de fofoca, inclusive as coisas que ele gostava mais de história eram as fofocas. É. O que ele não botava no livro, isso ele comentava com a gente. Ele contava, né? O pentelho de Dom Pedro, que ele mandou um pentelho, uma carta para... Não, foi o Duque de Caxias. Ah, foi o Duque de Caxias? Pentelho do Duque de Caxias? Acho que teve mais um pentelho aí. Eu tô lembrando. Ele adorava história de pentelho, deve ter tido mais de uma. Bem que era moda na época mandar pentelho, né? Papai gostava. Pentelhos pelo correio, tudo certo. É, então essa amizade com o Vinícius, papai foi dando filhote, né? Os filhos ficaram amigos. Tinha a história da família que ele falava, né? Nós nos transformamos na ala aquele família dos Buarque de Moraes. Buarque de Moraes. Né? Atravessando gerações, né? É, ele virou amigo, bom, padrinho da Silvinha, minha filha. Essa árvore Buarque de Holanda aí, nossa, é uma ciumeira. É um tal de tio preferido, prima predileta, quem gosta mais de quem era o preferido do Papioto, quem era o preferido da Memélia. Aí teve um dia que a Bebel, que foi a neta que mais conviveu com o Papioto, a neta mais velha, e morou lá um tempo. Mas aí a Bebel desceu e falou, eu fui lá no escritório do Papioto, perguntei quem era a neta preferida dele, ele falou que era eu. Aí eu, bem abusada, subi, assim, dei um tempinho, mesmo rapidinho, assim, sei lá, 10 minutos depois. Subi, ele tava escrevendo, lendo, sei lá. Papioto, quem é essa neta preferida? Ele falou, você. O Papioto autografou um exemplar do Raízes do Brasil, cada neto tem um. Aí tá aqui. Silvia, que aprendeu a ler com 4 anos, isso é exagero. E eu com 5, não vá ler nunca este livro velho que já tem 400 aninhos e olhe lá. Lembrança do Sérgio ou Papioto. A gente se via muito pouco. Eu acho que nós três fomos as netas que menos convivemos com Papioto. Por isso as lembranças não são tão... Não são tantas mesmo, né? Há uns anos atrás eu comecei a me interessar por esse lado acadêmico, porque eu me formei em filosofia e, através de uma pessoa, um colega meu que tinha lido e que me recomendou. Incrível isso, né? E aí eu fui atrás, falei, pô, e eu gostei muito. Eu li o Raízes do Brasil e
fiquei muito impressionada, assim. Falei, por que que eu demorei tanto para conhecer? Achei muito claro, muito bem escrito, muito bonito e gostei muito das ideias também, né? Conteúdo. Técnica! Bom, eu me lembro na casa da Rua Buri, quando reunia todos os netos, geralmente tinha muitas crianças juntas, e que ele gostava muito de mostrar a biblioteca, aquele bando de livro, tudo bagunçado, empilhado, mas que ele sabia exatamente o que estava onde, e ele gostava muito de mostrar, e tinha a máquina do microfilme. Ele tinha vários livros dele microfilmados, então ele gostava muito de ligar aquela máquina e mostrava para as crianças, exibia, né, aquele livrinho desse tamaninho, botava naquela máquina, aquela luz verde. Não existia computador, então era muito impressionante para a gente. E ele ficava mostrando. Eu não sabia ler, mas achava muito lindo aquelas letras passando ali e o livro projetado. E ele fazia questão de criar um clima de mistério, de encantamento, para as crianças ficarem muito impressionadas. Bom, eu estudei história durante 2 anos. Estudei, obviamente, Raízes do Brasil. E gostava muito de Visão do Paraíso. Olhando. E aí que realmente eu tive contato, né, com o Sérgio Buarque de Holanda, porque antes era, né, Papioto, meu avô. Cinema em casa, Bini. E aí? Tudo bom? Eita! Que maravilha! Como vamos, senhores? Tudo bom? Tudo bom, querido? Tudo firme? Tudo firme. Já vim no aeroporto aí. A gente já falando de vocês, vocês iam chegar. Uhum. E aí, Bruno! Tio Bruno, a família toda reunida. Me lembro, não. Já falou do Papioto? Já. Senta aqui e fala você também. Falar do Papioto? É. Tá. Por que eu falo do Papioto? É contigo. Tá. O pai dela e o avô dela, eu conheço através dos livros. Não, agora eu vou falar uma coisa. Ele dizia que meu avô era o Aurélio. Quem não diz? Eu não. Meu avô é Sérgio, escreveu o dicionário. Tinha o vocabulário mesmo, né? Eu achava disso. Putz, burro, mas não é possível. Que frustração. Seu Aurélio não é o seu avô. Uma pessoa tão ilustre. Não, meu avô é historiador e tudo. Tô liberado pra ir embora? Acho que não. Mas sem dúvida que o Rio era um centro forte, muito mais forte que São Paulo. Hoje já você não diz isso. Mas ele era um paulista convicto. Quem, Sérgio? Ah, tinha mania. Acho que até um pouco por espírito de birra. A mãe dele quis se mudar pro Rio, ele errou mostrar que era paulista. Até o fim da vida. Quando ele se aposentou, eu quis mudar para o Rio. Mas ele acabou me dizendo que, francamente, não. Gostava mesmo que era de São Paulo. Serjão era diretor do Museu Paulista, que é vizinho nosso aqui, e eu era muito atraído por ele. Então, eu visitava muito ele lá e aprendi muita coisa com ele. Aprendi muito sobre arte moderna, por exemplo. Um dia eu falei sobre dadaísmo, Sérgio puxou um livro da estante e me deu uma aula de 2 horas sobre dadaísmo, que eu nunca mais precisei de ouvir falar nada sobre dadaísmo. E isso era coisa, para mim, fascinante no Sérgio, era o talento enorme que ele tinha e a grande cultura, e, principalmente, como ele convivia com isso. A casa de Sérgio era um lugar muito agradável, a gente não ia lá para fazer nada, a gente ia lá para estar lá. Sérgio adorava a música. Na minha opinião, ele não entendia nada. Maria Amélia entendia pra burro. Maria Amélia conhecia os compositores cariocas antigos, sabia as músicas dele, cantava e dava valor. E as filhas têm todo ouvido perfeito, né? Maria Amélia era um desastre, ela cantava em soprano, cantava samba em tom de soprano. Amor é o do malandro. É terrível, mas a gente gostava. A falar de Maria Amélia é muito difícil. Maria Amélia é só vendo mesmo. Ela não... É difícil transmitir, porque ela tem uma intensidade de vida, ela tem uma crença
nas coisas. Ela também é uma moralista, nas coisas certas, na boa amizade, sem meias palavras. Então, ela é uma líder nata. Ao lado disso, com toda essa liderança, com toda essa dureza, é de uma doçura fantástica. Não é? Você fala com ela no telefone e você se sente bem. Então, a maior prova de inteligência que o Serjão deu foi casar com a Maria Velha. Celso trabalhava alegre. Ficava chateado quando tinha uma obrigação de sair de noite. Eu, por exemplo, gostava de cinema, então ia para o cinema, né? Quando eu chegava, aposto que a fita não prestava. Eu prestava, sim. Porque a torcida dele é para não haver coisa boa. Agora, lá vinha um dia que ele tinha vontade de conversar, aí com os amigos, e aí ele se soltava. Aí a nossa casa foi uma casa muito alegre, que a gente tinha grandes amigos, conversa solta. Eu acho que foi. Filinto, Pedro Salgado, Guilherme Fenelon, cadê seus blocos famosos? Blocos das flores andaluzas, pirilampos, aposfum, dos carnavais saudosos. Na alta madrugada, o coro entoava do bloco a marcha regresso, que era o sucesso dos tempos ideais do velho Raul Moraes. Era começo de anos 50, a gente morava em São Paulo, na rua Doc Lobo, numa casa, hoje parece impensável, atrás da casa tinha um terreno baldio, que dava para a Rua Augusta. E montavam circo, às vezes, parque de diversões nesse terreno. E um dia um elefante escapou e entrou lá em casa, né? Pelo quintal. E aquele alvoroço, não sei o quê. Papai estava lá em casa, trabalhando, correndo. Olha, entrou um elefante em casa. Ele está trabalhando, prestando atenção lá no... Tem nada, a massa joga fora. Continuou na máquina. Foi um seminário e mamãe não podia, estava no Rio, não podia, e recomendou muito. Vocês em São Paulo não deixem de ir, não sei o quê. Aí foi Sergito, foi Bahia e fui eu. Aí depois disso, vamos tomar uma zinha, comer uma coisa, conversar. E eram os alunos da pós-graduação. Perguntando como era o professor em casa, o que ele lia? Ah, no jornal ele fazia as palavras cruzadas, lia o horóscopo. E o que mais ele lia? Ele lia Luluzinha. E eles, escandalizados, o professor lia Luluzinha. Ele lia Luluzinha, gostava de ler Luluzinha. E que mais? Ele não sei o quê. Não sei o que foi, conversa vai, conversa vem. E a gente falou que ele queimava fumo. Aí calou, foi calar a boca. O professor queimava fumo? É, ele sempre perguntava quando eu chegava de Pernambuco. Trouxe um daqueles embasados de Pernambuco que você faz. E quando ele morreu, a mamãe ainda encontrou na gaveta do escritório. Disse, olha, encontrei isso aqui nas coisas de seu pai. E pela confecção disseram que era seu. Uma coisa que eu achava engraçada em Sérgio, às vezes ele ficava meio cansado e resolvia se dar uma folga. Mas a folga era assim, se ele estava cansado de trabalhar, pegava um romance russo para lambiscar, ou pegava o teatro italiano, ou pegava a poesia inglesa, para refrescar mais do que descansar do trabalho dele. Realmente, ao lado do Sérgio, o que eu achei mais bonito da vida foi essa capacidade, esse entusiasmo no trabalho. Sua presença, perceber a face fria, escutar o ressonar.
Eu me lembro só que ele contava uma história que eu nasci, vim trazida numa cestinha, toda de seda, com lençóis de seda e fitinhas que os passarinhos iam trazendo e ia cantando uma música. Talvez eu fosse um pouco mimada. O escritório do papai era sagrado. Lá ele trabalhava, ele tinha uma bagunça absurda, papéis e livros, que ele sabia onde estava. Então, eu até entendo um pouco essa coisa dele ter medo de sete filhos, daquela invasão, o pessoal mexendo, pegando as coisas dele, pegando papel para rabiscar e tal. Então, era proibido entrar. E eu acho que talvez por eu ser talvez mais quietinha, mais delicada e tal, então eu podia entrar. Mas não era, acho que não era nenhum privilégio por ser eu, né? Só me lembro uma vez, gozado, no Rio. Eu fiz um passeio, saí com ele, não me lembro para onde, era no centro da cidade. Aí eu senti que eu estava... ele estava gostando de me mimar um pouco. Me levou aqui, ali, aí perguntava o que eu queria, se eu queria sorvete, se eu queria doce, o que eu queria. Aí eu senti que eu podia explorar um pouco. Aí eu revelei meu segredo, assim, meu maior desejo. Eu tinha uns 10 anos no máximo, não tinha mais que isso. Aí eu falei que eu queria mesmo era ganhar um sutiã. Aí papai se divertiu com essa história, né? Porque eu via aquelas moças com marquinha alça, achava isso lindo, né? Aí ele me levou numa loja, falou com a moça, sério. Ela gostou da brincadeira e começou a trazer, experimentava e tal. E ficou uma meia hora ele brincando de experimentar, sutiã, me fazer experimentar. Até que viu que não dava mesmo, aí ele me prometeu, quando eu tivesse um tiquinho de peito, ele me daria o sutiã. Eu tinha 12 anos, assim, e eu, 12 anos, eu tinha aparência de 8. Aí ele puxava o cigarro, oferecia um para mim, eu puxava, eu não fumava, mas eu, naquela hora, eu tinha que fazer a função de quem fumava, eu fumava naquela hora. E as pessoas ficavam aquelas senhoras assustadíssimas, não podiam contrariar o doutor Sérgio, não entendiam muito bem como uma coisa funcionava lá em casa. O menino deu tarde despedindo de um namorado no portão e pediu ali. Papai estava lá, escondido, olhando. Eu fui lá, papai, o que é isso? Está me vigiando? Ele estava tão sem graça, ele falou, não é isso não que você está pensando, não. Eu só queria ver como é que as pessoas namoram hoje. Ele gostava muito também, ele acompanhava o que eu estava lendo, queria saber o que eu estava lendo. Então, eu me lembro uma vez, quando eu peguei Grande Sertão Veredas, ele apaixonado por Grande Sertão, né? Então, a alegria dele ver que eu estava lendo, aquele livrão enorme, fui lendo devagar. Aí ele entrava no quarto, cada 2 horas, tirava o livro de mim, via que página não estava, ia para frente, para trás, levantava o óculos, examinava, devolvia. Isso toda hora. Papai, não aconteceu nada ainda, que aí o negócio vai, né? Devagar. Aí uma hora ele não aguentou e falou assim, mas você já chegou no pedaço que descobre que o Diadorinha é Diadorinha? Aí eu quase joguei o livro na cabeça dele, né? Porque uma semana antes de morrer, ele estava muito fraco, ele já estava confundindo muitas coisas, não reconhecia as pessoas direito, ou não sabia, falava zania, mas não estava muito prestando atenção, não conversava muito mais. E aí, um momento, passou uma mãe. Aí ele viu e falou, Zanoquinha, eu não teria feito nada do que eu fiz, tudo que eu fiz, tudo que eu escrevi, tudo que eu fiz, foi sua mãe que estava junto, foi por causa de sua mãe. Ela que me ajudou em tudo, desde Raízes do Brasil. Eu devo tudo isso a ela. E ela não percebeu nada, mas eu acho que ele estava com uma certa necessidade de falar o que todos nós sabíamos, todo mundo sabia, todo mundo dizia que mamãe que estava às condições, que mamãe cuidava de tudo para ele trabalhar e tal. Mas ele queria dizer, ele queria dar esse testemunho, ele queria fazer essa declaração, deixar isso registrado da parte dele, reconhecendo que foi mamãe, a ela que ele devia tudo. Mesmo no final de vida, o prazer do Sérgio era trabalhar.
Nas últimas, meu Deus, na última noite, eu me lembro que o marido Carmen ajudou ele a ir do escritório para a cama. Ele já cambaleando, às vezes ia sentado na cadeira. O marido Carmen precisou amparar para ele passar da cadeira para a cama, né? Mas trabalhando, insistindo ainda no trabalho. E uma dessas vezes, ele estava lá rodando, mexendo nos livros, mas pegava, aí ele já estava muito cansado, pegava um livro, largava, pegava outro. E aí é que ele falou que seria muito bom se a história do Brasil pudesse ser escrita, não do ponto de vista dos dirigentes, digamos, dos governantes, mas do ponto de vista dos governados, dos pobres, dos desfavorecidos, né? O Brasil olhado, fotografado, se a gente pode dizer fotografado, é de baixo para cima, de dentro para fora. Seria, mas, claro, aí precisaria uma equipe, precisaria tempo, tudo que ele não teve mais. Mas seria uma beleza, eu também acho. Vocês não acham? Pelo menos ficou um plano, para quem quiser aproveitar. Estava lembrando dessa fogueira de livro que tinha lá. Olha o meu filho, o Theo, aqui, ó. Mais novo, bisneto. E era fogueira de livro, né? De livro que já não prestava mais. Aí ela brigava com o Papioto e punha fazer uma fogueira, né? Eu me lembro de quando chegava no escritório e abria a porta, era uma coisa engraçada, porque ele falava, oi, Papioto, oi. Ele falava, oi, Helena chegou, a Lelê chegou. Eu, não, Papioto, não é Lelê, sou eu, Rutinha, você não lembra de mim? Não, eu lembro, você é Lelê, olha o cabelo. E passava a mão no cabelo. Não, não. Papioto, quando, quer dizer, isso ficava horas, assim, até quando tava aquele milésimo de começar a chorar, chegava a minha mãe e falava, Sérgio, deixa a menina, para de implicar, não sei o quê. Me lembro dessa coisa brincalhona deles. E eu acho que ele nunca, não teria problema com modernidade, nada, não, porque eu me lembro que ele, acho que foi uma das primeiras máquinas que eu vi, uma máquina elétrica de escrever, foi dele, assim, logo surgiu, assim, não via muito, ele já tinha dele. Então, acho que ele já estaria com um computador de última geração hoje em dia, né? Para Ruth ler, se puder, depois de fazer 40 anos. A idade que tem hoje esse livro velho, de Sérgio Buarque de Holanda, 11 de julho de 1978. Sérgio nunca foi assim um sujeito muito ativo, de ir para a rua, jogar bomba e tal, né? Mas convictamente contra a ditadura sempre. Primeiro contra o Getúlio, e as coisas depois viraram para pior. E ele aí sempre tomou uma posição liberal, uma posição avançada. Ficou entusiasmado com a fundação do PT. Disse, as coisas estão melhorando, as coisas estão melhorando. Pediu aposentadoria quando os companheiros foram aposentados. Nós estamos num local que eu diria que é muito adequado para falar sobre Sérgio Buarque de Holanda, porque nós estamos no que foi o Salão Nobre da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras da Universidade de São Paulo, que depois passou a se chamar Faculdade de Letras e Ciências Humanas. Aqui era a sala da congregação. E aqui, portanto, o Sérgio desempenhou suas funções de membro da congregação, professor catedrático. Foi aqui, nessa sala, que ele fez o famoso concurso para a cadeira de História da Civilização Brasileira, em 1958. Que o Sérgio era uma espécie de conjunto muito complexo que uma coisa negava a outra. Ele era, por exemplo, um erudito extraordinário e muito inclinado à molecagem. Ele era um camarada de uma seriedade intelectual fora do comum e um gozador de marca maior. Ele, numa reunião assim, por exemplo, reunião universitária, ele se saía com as coisas mais inesperadas. Ele era muito consciente do dever do intelectual do ângulo da seriedade e, ao mesmo tempo, ele guardou toda aquela qualidade dos modernistas de 1922. Ele foi um homem formado na atmosfera da Semana de Arte Moderna. De modo que ele guardou sempre a molecagem, a gozação, a brincadeira, porque o que os modernistas ensinaram à literatura brasileira, que a pessoa, para ser sério, não precisa ser trombudo. A seriedade está ligada à alegria.
Ele conhecia literatura inglesa, italiana, alemã, francesa. De modo que é preciso ter em mente esse traço, a combinação do imenso erudito com a criatura alegre, inconformada, não convencional. O Sérgio praticamente conhecia tudo. Tinha uma biblioteca enorme e, de vez em quando, ele renovava a biblioteca dele e dava. A mim, uma vez, ele deu cerca de 400 volumes, 400 volumes. Eu fiquei com uns 80 ou 100 e passei os outros 300 para a faculdade. Se o Sérgio tivesse guardado todos os livros que ele comprou, ele devia ter uma biblioteca de 30, 40 mil volumes. A biblioteca final dele tinha 10 mil. Agora, ele, inclusive, ele tinha aquela paixão pelo livro que levava a fazer loucuras. Porque o que eu admiro muito no amador do livro é a capacidade de fazer loucura. Porque sem capacidade de fazer loucura não há paixão, como nós sabemos. Uns têm paixão amorosa, outros têm paixão pelo jogo, outros têm paixão pelo álcool e outros têm paixão pelo livro. Eu sei disso, porque quando eu era moço, eu deixava de pagar aluguel de casa para comprar livro. O Sérgio fazia isso também. E não sei se faço uma inconfidência, mas agora já passou tanto tempo que eu posso contar. Maria Amélia ficava um pouco desesperada, porque com aquela filharada toda, ele ganhando pouco, ele ainda comprava livros ingleses, livros alemães. Então, o que ele fazia? Eu morava na rua Doc Lobo e tinha uma famosa empregada da casa deles, a Babá, que era da família. Então, o que o Sérgio fazia? Ele tinha uma combinação com a Babá, ele chegava, entrava pela entrada do automóvel e até a cozinha e dava os livros à Babá. A Babá escondia os livros. Aí o Sérgio vinha e tocava a campainha. Aí Maria Amélia abria a porta, ele entrava, ela via que ele não tinha comprado livro nenhum, ficava tranquila. Eu creio que, como perfil do Sérgio Buarque, isso é suficiente. Agora, é bom fazer uma coisa final, mas não menos importante, que é a presença de Maria Amélia na vida dele. Quer dizer, Maria Amélia foi... Eu acho que sem Maria Amélia, o Sérgio Buarque não teria sido exatamente quem ele foi. Maria Amélia garantiu para o Sérgio não apenas o lar, a casa, mas Maria Amélia foi uma colaboradora dele. Maria Amélia ia com ele para os arquivos. Era uma mulher muito inteligente, muito culta e muito conhecedora desses assuntos. Por exemplo, uma vez ela se meteu com o Sérgio Buarque em Cuiabá, para ver os arquivos em Cuiabá. Uma vez ela pegou um Fusca que eles tinham e foi pilotando esse Fusca daqui até Assunção, no Paraguai, que naquele tempo era uma aventura, não era estrada feita hoje, que é tudo autoestrada. Foi parar para Assunção para ver os arquivos, e ela colaborando com o Sérgio, fazendo pesquisa de documento, tomando nota. Portanto, eu acho que Maria Amélia, tanto como esposa, como colaboradora intelectual, ela assegurou para o Sérgio as condições para que ele pudesse realmente se realizar. Eu não entendo o Sérgio Buarque de Holanda sem Maria Amélia. Lá em casa foram anticonvencionais. Nunca se mentiu lá em casa. Discutia-se às vezes, mas mentira não. Cada um tinha seus amigos, seu modo de vida. Lá em casa, eu acho que vocês eram muito independentes um do outro, nesse sentido. Ninguém tentava convencer o outro de ser Flamengo, Botafogo. Certas coisas para que a gente não dava mesmo valor. Por exemplo, ser granfino, né? Quando a natureza se aborrece, toda a beleza da terra desaparece. Até parece brinquedo que dizia a carta. Filhinho, você vem cedo, a sua ausência me mata. Por isso não vou brigar, prefiro separação, e a mim não interessa a justificação. Você agora tá me pagiando, chorando, se lastimando, feito um bobalhão. Fique sabendo, não lhe dou confiança, vá perdendo a esperança e vá lamber, lamber sabão. Comigo não, comigo não. Olha o pau. Aqui é o cemitério de Paquetá e aqui depois do muro é o cemitério dos passarinhos. E até é meio maldade fazer isso aqui,
no cemitério que papai tinha pavor de morte. Uma vez foi uma criatura foi elencada para oferecer uma sepultura a vender. Um cemitério muito bonito, com muita paz, muita árvore. Tá? E papai tinha pavor de morte, mas tinha horror. Ele mandou o cara correr assim, rapidinho, assim, eu não vou morrer. Fui inconstante, por isso eu digo mocidade, adeus, adeus, adeus. Adeus minha mocidade, adeus. Papai tinha uma mania de não usar de jeito nenhum roupa marrom. Não sei se ele achava que era meio parecido com um caixão, né? Ele não usava roupa marrom de jeito nenhum. Isso era uma das manias. Dizia que dava azar. E dava azar também, maço de cigarro, ele ia fumando, né? 20 cigarros. Quando chegava em 13, ele tirava um e deixava assim, do lado de fora, para nunca ficar 13 dentro do maço. Trabalho como louco, mas ganho muito pouco. Por isso eu vivo sempre a trabalhar, fazendo faxina, comendo. É, ele gostava de música, eu lembro, ele gostava especialmente do Ismael Silva, que ele tinha até conhecido pessoalmente. É, ele gostava assim, mas ele não ficava ouvindo música, ele gostava assim, quando tinha o pessoal tocando, cantando, ele ia pedir algumas músicas. Eu lembro assim, uma coisa que ele gostava especialmente era o acalanto do Caymmi, né? Às vezes ele pedia pra gente cantar, pra ele dormir. E ele chamava de cantiga. Música em geral, ele chamava de cantiga. A minha vida é como um lago perdido que manda pra qualquer maré. Eu te odeio, mulher. Eu te odeio, mulher. Ele achava graça nesse negócio de filho fazendo música, filha cantando? Ele gostava, sim. Ele gostava de música e acho que ele achava graça, sim. Um certo orgulho. Essa aqui foi uma das grandes paixões do meu avô, uma biblioteca que ele foi construindo ao longo de toda a vida, quer dizer, nas viagens, nas andanças pelas livrarias e sebos, principalmente em São Paulo. E essa biblioteca hoje se encontra na Unicamp, no prédio da Biblioteca Central, aqui da Unicamp. Esse aqui é o mobiliário que tinha lá no escritório dele. Essa foi a máquina onde ele escreveu Raízes do Brasil, inclusive. Era um pouco mais bagunçado do que a gente está vendo aqui, pelo que eu me lembro. Tem uma outra lembrança que é de um jogo que a gente estava vendo na sala onde tinha a mesa redonda, a sala de jantar. Todo mundo reunido, papel outro já bem velho, sentado em cadeira de roda. E era um jogo do Brasil com um time vermelho, Polônia, o Chile. E ele brincava que ele estava com uma roupa vermelha, ele brincava que ele torcia contra o Brasil. Eu achava estranho. Então, ele era um avô estranho para mim aqui. Me dava medo, eu torcia contra o Brasil. Eu tinha um certo medo por causa dessas coisas. Bom, aí eu lembro que um dia eu virei pro meu pai e falei, ah, queria saber o que era, assim. O que é esse livro, né? Raízes do Brasil, que tinha na minha casa. Aí, lembro que meu pai falou assim, ah, isso aí é um livro de gente grande. Um dia você vai crescer, vai ter maturidade, aí você vai ler. Mas aí eu quis ser rebelde, dei uma de rebelde, fui ler assim mesmo. E aí eu lembro que eu li uma frase assim, fechei o livro, guardei, deixei para outro dia. Assim, e esqueci essa história. E aí o desenvolvimento natural disso eu acho que é mesmo quando a gente chega a uma certa maturidade, assim, na juventude, e vai ter interesse em, no meu caso, que eu fui estudar uma faculdade de um curso de humanas, de ter contato com as obras, não só com Raízes do Brasil, mas com as obras que estavam voltadas para pensar o Brasil. A gente brincava de jogar botão e tinha uns tacos coloridos, assim, em tons diferentes. A gente brincava que era o gramado do estádio. E jogar botão ali até a hora em que o Papioto começava a descer a escada e latir. E eu saía correndo. E morria de medo disso. E a dedicatória que eu tenho da Raízes do Brasil dele é isso. Para eu ler quando parasse de ter medo do cachorro. Que eu lembro, assim, dele descendo a escada e batendo com a bengala na nossa cabeça. Cara, eu lembro que tinha uma estante, que era uma estante meio proibida, assim, que era aquela estante bem no alto, que ficavam todos os livros do Papioto. E ficava também... Lá na Roburipe? Não, aqui na Roburipe, lá em casa, isso. E aí tinha os livros, e cada um tinha um livro.
aquela pessoa quase inatingível, o professor Sérgio Buarque de Holanda, seríssimo, que o papai falava dos livros dele, porque o seu avô... Porque o seu avô achava que era uma coisa complicadíssima, inatingível, jamais ia entender aquilo. Misturado com a imagem física dele que eu tinha, que era aquela foto que tinha lá em casa do Papioto com uma peruca, toda fora do lugar, e um charuto. Uma foto engraçadíssima. Então, era a imagem mais escrachada do mundo, misturado com uma figura completamente solene. E era engraçado, porque daí, aos poucos, acho que a gente foi construindo uma imagem que era exatamente essa mistura. A gente está sempre lembrando das histórias do Papioto. Sempre tem umas histórias engraçadas. E por isso eu não sei se é realmente uma lembrança ou uma fantasia de misturas das histórias. Não dá valor a convenções muito. Agora, eu sempre dei um valor aos laços de família. Não sei se vocês vão continuar, vamos ver, não é? Tem a impressão que sim. Acho que Sérgio não sabia, ele não se comunicava muito com os filhos, mas ele teve muita influência na vida da família, e até hoje, eu sinto que teve. Espero que chegue até os bisnetos isso. Fase é muito vaga mesmo. Eu fiquei até 4 anos lá. Eu vim para São Paulo, se não estou enganado, em março de 46. Eu sou de janeiro de 42. Ele contava uma coisa que eu achava o máximo, que ele era um cara que consertava ônibus, né? Achava isso, em termos de profissão, ou a fina forma. Porque eu ficava numa ponta desse apartamento, na sacada, é grande ali. Ali hoje foi construído em cima, então não vai dar para ter uma ideia. Eu ficava esperando homens e saía correndo quando ele passava para ver se chegava antes. Claro, até chegar e olhar lá embaixo não dava muito. Então tinha essas coisas. E essa admiração, porque ele saía de casa, não sabia o que ia fazer, e eu tinha essa imagem dele consertando ônibus. Era o fino, né? Talvez até nessa fase eu tenha conversado mais com meu pai nessa fase dos 4, 5 anos do que meus irmãos mais velhos. Eu não sei, não vou afirmar isso com certeza, mas é provável. Mas foi uma fase ali de 3, 4 anos que eu disse depois, ao longo do que veio depois, eu fui um pouco cobrado por isso. Nós passamos 2 anos na Itália. Meu pai, por exemplo, cinema, ele não era muito de cinema. Ele, acho que em função de fumar, se bem que em Roma eu acho que podia fumar durante a sessão de cinema. Ele ia, mas uma vez ele veio e impôs um filme pra gente. Esse filme vocês vão ter que ver, não sei o quê. Era um filme que chamava-se Il Magnifico Scherzo, até hoje me lembro. E nós queríamos ver, era filme de aventuras, de guerra, de cowboy. Mas meu pai fez questão que nós víssemos esse filme, O Magnífico Osqueiro, que, por sinal, foi um dos filmes, dos primeiros filmes da Marilyn Monroe. Não é nenhuma grande obra. Foi um filme do, se não me engano, do Howard Hawks. No Brasil, chamou-se, acho que, O Inventor da Mocidade. Mas, então, cinema foi assim, um tópico. Literatura, aí foi mais tarde. Aí, na época, ele não colocou muita coisa.
Aí já foi depois que nós voltamos ao Brasil. Foi muito, por exemplo, o Grande Sertão Veredas, coisa assim. Ele não pediu para dessa garana, corpo de guarda, coisa mais simples. Ele pegou logo no mais difícil, né? Porque meu pai, ele tinha aquela coisa, ele trabalhava, se fechava no trabalho, tudo, mas ele não gostava muito de fechar a porta, né? Eu acho que era uma coisa de saber o que tá acontecendo, mas ele queria saber o que estava acontecendo, mas não gostava, acho que não gostava que o barulho fosse invadir o local de trabalho dele. Então, a gente queria ouvir música, queria falar, queria tudo, e às vezes a coisa pesava pro nosso lado, ele não gostava muito, não. Ele não conversava muito com a gente, assuntos mais sérios, ele quase sempre levava a brincadeira. Uma vez ou outra puxava um assunto sério, mas não era assim muito... Eu acho que ele só levou a gente mais a sério depois dos 20 anos, uma coisa assim. Às vezes, eu não sabia como é que ele conseguia, né? Ele tinha o Caldas Aulete, tinha os outros dicionários, o Caldas Aulete, acho que eram 5 volumes, e me despertava a curiosidade de perguntar uma determinada palavra, e disse, essa palavra está ali no dicionário, pode olhar no Caldas Aulete, está depois da palavra tal e antes da palavra tal. Eu, vai ver que é. E olhava, às vezes, batia mesmo, ele encaixava bem. O que está escrito? Mas isso, não vou dizer que ele fazia frequentemente, fez uma vez ou outra e eu parava. Poxa, mas como é que ele... Caldas Aulete, 5 volumes, ele sabe exatamente onde está aquela palavra. Mas às vezes ele chutava também, mas às vezes ele acertava na mosca, assim. Se bem que ele era desligado, né? Eu lembro, uma vez eu fui para Manaus e fui um mês viajando, né? Uma coisa assim. Eu me despedi dele direitinho tal, e fui embora, né? Contam aqui, o pessoal conta, pode ser lenda também. Conta que 15 ou 20 dias depois, ele uma hora estava almoçando, jantando, alguma coisa, ele, pô, o Álvaro não tem aparecido, né? Quer dizer, eu me despedia e tal, ia embora e tal, ele não estava muito, acho que ele não estava muito ligado nessas coisas. Sempre que bebia um pouco a mais, ficava um pouco alegre, ele destravava o alemão, não sei muito, eu tenho a impressão que ele, antes de ir para a Alemanha, ele era mais um pouco, era mais sossegado, acho que a boemia mesmo ele conheceu naquela fase, ele já teria 20, 27, 28 anos, e qualquer coisa que ele ficava mais alegre, começava a cantar em alemão, muito desafinado, né? Estamos aí. Vamos pegar a geladinha agora? É isso mesmo. Então, bin von Kopf bis Fuß auf Liebe eingestellt, denn sie sind denn das meine Welt und sonst gar nicht. Das ist, was soll ich machen? Meine Natur. Ich kann halt lieben nur und sonst gar nicht. Männer und schwören mich wie Motten um das Licht. Und wenn sie sich verbrennen, ja, dafür kann ich nicht. Also, yes, sir, that's my baby, no, sir, don't mean baby, yes, sir, that's my baby now. Yes, sir, we decided no, sir, don't mean my name, yes, sir, we decided now. By the way, e vem cá, ó, tô cantando pra você, ó. Cá, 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 para de chorar. Cá, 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 para de chorar. Quer sentar aqui com a tia Bel? Quer? Quer? Aqui? Pra falar do papioto? Então tá bom, então vamos nessa. Bom, ele virou, sei lá, ele era uma mistura de pai, irmão mais velho. Eu não sei o que o Papioto era pra mim. E principalmente porque ele tinha essa mania de dizer que eu era a avó dele, pra começar com tudo. Que me deixava louca de ódio, né? Porque falava, como? Não fala isso na frente das pessoas. Aquela paranoia, né? De querer ser certinha, né? Então, bom, a escola, minha Amélia sempre ia me levar. A
Às vezes, Papiotto ia junto. Quando a gente parava no trânsito, já de São Paulo, ele parava no sinal, tinha um carro do lado, virava. Oi, você sabia que essa menina aqui atrás é minha avó? Eu, não! Aí me afundava debaixo do carro. Como você faz isso comigo, Papiotto? Aí ele ficava mais engraçado. Aí começava uma briga, Memélia revoltada, não sei o quê. Mas assim, várias vezes ele fez isso. Até uma vez que Memélia conta que ela parou o carro, falou, vocês dois pra fora. Ou então, se vocês não pararem de brigar agora, eu vou botar vocês dois pra fora, porque assim não é possível. E Papiotto, né, pra explicar também, eu não sei como é que foi direito, mas eu não sei se eu apelidei ele já em Nova York ou no México, acho que foi no México. Como eu chamava o papai de Papi, era Papiotto, outro papai, Papiotto. Ele assinava P.A., P-P-Y-O-T-T-O. Bom, ele tinha várias brincadeiras, né? Uma delas era Chapeuzinho Vermelho e Lobo Mau, que a gente brincava aqui na praça, quando eu conseguia arrastar ele pra praça. Aí tinha aquela árvore ali, que nem... Ah, não tem mais a árvore. Aí eu era o Lobo e ele era Chapeuzinho. E ele adorava, não tinha o menor problema, e ele era maravilhoso e fugia de mim. Papiotto, acho que foi um avô de verdade mesmo. Acho que eu tive muita sorte. Pô, não conheci praticamente meus avós paternos, mas tive em dobro avô paterno e avô materno. Eu não vou chorar porque não fica nem bem. Mas né? Coisa de filha, praticamente. E Memélia, quando falava comigo, falava sempre seu pai. Ela nunca falava Papiotto, né? Seu avô, era seu pai. Então, era filho. Yes, sir, that's my baby, no, sir, don't mean baby, yes, sir, that's my baby now. Yes, sir, we decided, no, sir, don't mean my, yes, sir, we decided now.